Não é, ô Paco, a gente nem tava indo, a gente nem ia se meter nesse momento não, tá ligado? A gente tava de boa. Aí, pô, a gente brincou de falar que o Cyber ia falar, o cara falou que ia descarregar boneca aqui no 73 pra pegar o servidor. Então, aí a Aí gente ele foi vai pra mesmo. ver se vai ter boneco, Se né? ele tá pagando pra ver, a gente também tá, não tem problema. Cadê o X1 com Dinheiro por cavanhaquinho? dinheiro nós tem também. Mensagem dele. Nossa, quanta mensagem, velho. Gold para caixar a conta, comprar muitos itens e vários outros recursos, tem aqui reidoscoins.com.br.